Oi, se você quer comprar Minecraft original numa loja boa e confiável, passa na Gatinho Shop, a minha loja, link na descrição. Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um vídeo do Nosso Mundinho 2. E ó, hoje a gente vai fazer uma farm de XP. Tô precisando, quero encantar minhas armaduras, quero fazer um bagulho da hora pra fazer a melhor armadura possível no Survivor, como eu comecei com vocês no último vídeo. Então eu vim aqui no bioma de gelo seco, por causa que eu quero fazer uma farm eficiente de XP. Então eu vou precisar desse gelinho aqui, né? Já, como é que eu não quero perder tempo, eu já cheguei aqui no laço, já cheguei grudando aqui e bora pegar gelo. Eu acredito que a minha picareta de fortuna dê pra pegar o gelo. Vamos ficar na torcida, só vou ter que usar uma pá. E eu não quero usar uma pá, eu vou ter que usar uma pá. Ainda bem que eu fiz uma pá chamada e tem FC 5, então não vai demorar tanto, né? É, vai demorar sim. Nossa, até desanimei já, hein, galera. Meu Deus do céu, eu tô gravando há um minuto e já tô triste. Ó, vamos fazer uma timelapse, vai ficar bonito, tá? Então aproveitando aqui, ó, mano, eu quero botar uma meta aqui nesse vídeo de 7 mil likes. Se esse vídeo tiver 7 mil likes, eu vou fazer dois vídeos de Nosso Mundinho em um dia. Ah, mas você pediu esse, não é pedido de ontem. Se bater no de ontem tem dois vídeos, se bater no de hoje tem mais dois vídeos. Então pensa, quatro vídeos em dois dias. Então, ó, quero ver. Negócio no like aí, galera. Eu vou abrir a segunda conta aqui e fazer a timelapse. Calma aí, galera. Tá, ó, se vocês acharem que tem muito gelo no meu inventário, eu vou explicar o porquê. Deixa eu só pegar o cavalo aqui, daí eu vou com o cavalo. Bom, acho que vocês perceberam que ali tem um buraco e tá faltando gelo aqui, né? Eu gravei uma timelapse antes dessa, só que eu gravei a tela errada. Daí eu já fui lá e gravei outra, porque senão o editor ia me xingar. Ele falou, ô, cadê a timelapse do bagulho? Daí eu falei, ih, eu gravei a tela errada. Ele falava, não, tinha que ter gravado outra. Daí eu já, entendeu? Mas de boa. Nossa, tem que é perto de casa, né? Temos bastante gelo aqui e já podemos começar a desenvolver a nossa farm. Vai ser bem legal e eu tô bem animado. A parte mais boa disso. Para. A parte mais boa. Beleza. É que, tipo, o mob spawner tá embaixo de casa, então sempre vai estar funcionando quando eu precisar de XP. Se algum de vocês perguntar por que eu tô precisando de aranha, é porque é o mob spawner que tem, né, mano? E da outra vez a aranha da caverna e agora de aranha, que eu acredito que seja melhor. Eu prefiro matar aranha do que a aranha da caverna. Então, acho que a gente não vai ter problemas. Bom, pra quem não sabe do que eu tô falando, o nosso mob spawner, ele fica aqui, né? Acho que eu não expliquei muito bem pra vocês algumas coisas, né? Ó, entrando aqui, tem um mob spawner. É bem simples essa farm, eu só vou ter que cavar a área e fazer os negócios. Seria uma boa eu ver se eu tenho todos os itens que vai precisar, né, gente? Tá. A gente não vai precisar de tanta coisa assim pra essa farm. Bom, isso daqui vai ser útil. Eu podia pegar algumas águas, né? Eu vou pegar dois baldes da faça alguém infinita, vai ser o suficiente. Vou pegar essas três trapdoor que vai precisar. Essas placas aqui vai precisar. Eu tenho tocha? Não, vou pegar a tocha que eu sempre preciso. Bom, quem quiser fazer essa farm, eu vou passar o básico do que vocês precisam. Soul Sand, placa, trapdoor, balde de água, funil, baú, se possível gelo, alga também se possível, senão você pode usar mais água. E bastante portão de carvalho. Não, não precisa ser de carvalho não, bastante portãozinho, beleza? Eu acredito que a gente já tem tudo que precisa. Aliás, no último vídeo, não sei se vocês lembram, mas eu fiquei com a ideia na cabeça de tentar botar uma armadura num zumbi. Vamos levar e vai que a gente acha. Por que não, né? Por que não? Então, vamos lá. Tá, agora vamos pensar na logística. Eu tenho que ver onde que é o mob spawner e cavar pra cima, só pra saber. Tá, temos um buraco ali. Ah, essa pá tem toque suave agora, né? Isso é bom. Tá bom, onde que tá o nosso spawner? Aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá bom, ó, eu tenho duas opções possíveis. Uma, fazer as nossas aranhas parar pra cá pra eu matar aqui ou matar dentro de casa. Eu acho que eu vou fazer pra matar aqui, que eu não quero matar dentro de casa, não. Eu vou tentar fazer mais ou menos por aqui, assim, olha. 1, 2, 3, 4. Ó, vai ser mais ou menos aqui na linha da nossa árvore de cogumelo. É, acho que vai dar bom. Essa farm é mais legal de fazer do que a outra que a gente fez, que foi a farm de aranha da caverna. Então eu vou ensinar vocês. Deixa eu só usar a grama, não pode ser? Bom, eu preciso tampar esse rio aqui, mas vou tampando com o tempo. Ah, cheio de lixo, né, galera? Cheio de lixo. Sempre tem, né? Sempre tem, né? Tá bom, terminei de organizar tudo. E agora, essa parte é muito simples. Eu vou ensinar pra vocês do jeito mais fácil de todos. Você vai contar 1, 2, 3, 4, ó. 1, 2, 3, 4, ó. 1, 2, 3, 4. Você vai puxar 4 pra todos os lados, olha, vai ficar mais ou menos assim, se tudo der certo. Pronto, você tem que cavar 4 pra cada lado. Aqui tem 3, olha, eu cavei errado ainda. Oh, burro, né? Calma. Ó, é bem simples. Pra começo de conversa, você cava 4 pra cada lado, assim, bem fácil, né? E sobe 3 de altura. Já tem 3 de altura. Aqui é o teto mesmo, então tá certo aqui. Bom, você limpa essa área pra ficar tudo 3 de altura, que é bem simples também, né? E depois, você vai cavar 4 pra baixo pra cá. Então, 1, 2, 3, 4. Tem que cavar nessa altura aqui. O que que tem ali embaixo? Deixa eu ver. Ah, tem uma caverna que eu eliminei. Cava 4 e daí é bem simples, acho que não ficou dúvidas. Vou até fazer aqui pra vocês verem, calma aí. Ok, legal. Estamos terminando as coisas aqui e agora começa a fazer a parte da farm, que já é a parte fácil. Agora nem vai precisar mais de timelapse. Bom, vai ter algumas alterações aqui nessa parte inicial aqui do meio, mas por enquanto, se você for fazer, pode deixar assim que é mais fácil. Vem aqui no meio do spawner, vai reto, quebra 3 aqui, ó, no lugar que você escolher, assim. Bom, pra começar, após você escolher o lado que você quer, você vem bem no meio, quebra 3, é só contar que tem 3 pra cá e 3 pra cá que vai estar certo. Cava 1, depois você coloca aqui, você coloca a placa. Lembrando, você não precisa ter gelo pra fazer, tá bom? Eu tô colocando porque eu tenho, daí eu tô fazendo, mas não é obrigatório.
aleatório. Aqui, depois que você colocar a placa no primeiro, você conta dois. Então, um, dois. Nesse daqui, que é o terceiro, você vai botar trapdoor. Ainda bem que a gente fez bastante, né? Abre elas, cava mais um e cava pra cima. Eu sabia que essas águas iam ser problema em alguma hora. Bom, deixa eu pegar o balde aqui, te aproveitando. E eu vou tampar essas águas, calma aí. Bom, agora é bem simples. Agora que eu já tampei água aqui, eu queria falar pra vocês. Aqui vocês vão ter que pôr água. Cadê? Ah, aqui. Então aqui vai ficar água infinita. Então já aproveita e renova a sua água. Bem aqui, você escava pra cima, olha. Aqui você tem que colocar mais trapdoor. Essa parte é meio dificinha aqui, ó. Ah, não dá pra subir. Então bota uma trapdoor em cima aqui, outra aqui em cima e outra aqui em cima. Tem que botar mais uma. Então deixa eu botar um bloco aqui, vai ser meio difícil. Bota outra aqui, outra aqui, outra aqui. E segurando o shift, você bota uma aqui e uma aqui. Eu falei uma aqui 10 mil vezes. Abre todas elas, pega as suas trapdoor, o sapão, não lembro, que a gente pegou, e mira na parte de cima e clica com o shift. Tá, até aqui tá tudo bem fácil, né? Aqui a gente vai quebrar, vai botar nossa soul sand e a gente vai botar nossas águas aqui em cima. Uma, subir por aqui mesmo, duas e três. Beleza, agora tem água em tudo aqui. Pra gente fazer essa água aqui começar a subir junto com a nossa soul sand, é só botar isso daqui. Ah, não funciona assim? Beleza. Então você vem aqui, ó, pega mais uma água infinita, bota ela aqui. Depois você vai conseguir colocar, não vai? Não. Tá, por algum motivo eu não tô conseguindo colocar, mas isso aqui não é um problema não. É só pegar a água aqui, vou agora colocar ela aqui, agora pega ela aqui de novo. Agora tudo aqui tá com a água, então, ó, se eu só, sei lá, jogar um item, olha. Era pra subir. Aqui ele sobe. Aqui agora ele sobe e aqui agora ele sobe. Vocês podem fazer isso pra testar, fica mais fácil, né? Que eu fiz bobeira. Aqui vocês podem tampar assim. Eu não tenho certeza absoluta, mas por enquanto tampa. E já aqui na parte de cima, agora basicamente é só a gente quase finalizar a farm. Tá tudo indo muito bem e tá sendo bem fácil, por sinal. Bom, a gente começa quebrando aqui, olha. Vocês não precisam se preocupar, como vocês podem ver, não tá vindo os itens pra cá. Agora se quebrar aqui, eu acredito que vai vir. É, então, ó, você quebra aqui bem de boinha e desce aqui. Pronto, aqui é mais ou menos a altura que a gente vai matar as aranhas. Então pode ficar sucio, mano, aqui vai dar tudo certo. Vamos cavar uma arinha mais ok aqui pra gente, né? E, bom, vamos começar por aqui. Vou colocar um baú aqui. Eu tinha mais um baú, não tinha? Ah, ele ficou pra estralha aqui, né? Tá, depois eu vejo. Tá, então, ó, se você tiver, bota dois baús aqui em cima, olha. E aqui a gente tem que colocar os funil. Bom, vamos tentar ser um pouco rápido, porque aqui, ó, quando eu quebrar, vem água, hein, ó. Mas nada que tenha que se preocupar muito. Só pra ficar legal, eu vou botar gelo aqui, mas não bota não, é muito desperdício. Depois, talvez eu troque por outro bloco, sei lá. Eu vou pegar algum bloco de construção. Tá, peguei um bloquinho aqui que eu gostei. Tava lá no baú, nunca uso, então falei, ah, vou pegar, vai, por que não? Ó, aqui que é o baú, eu acho uma boa você botar uma escadinha aqui, olha. No lugar que eu aprendi, o cara falou que era uma boa botar a escada, por causa que daí você pode colocar o baú aqui e o baú vai abrir. Vamos fazer igual aqui do outro lado, só pra não ficar feio, né? Ou também eu posso botar baú aqui e depois só virar o funil também, agora que eu abri pra pensar. Então, ó, posso ter dois baús aqui, ó, por que não? Aqui, ó, vocês podem vir bem aqui na parte de cima e botar slab. Aqui vocês podem botar bloco cheio mesmo. Quebrar aqui de novo pra ter mais espaço, né, pra ver as coisas. E, bom, basicamente, aqui a gente já tem a área de matar. Você pode ficar aqui batendo no shift ou você pode ficar aqui batendo normal. O importante é você conseguir pegar XP. Ou você também pode botar trapdoor aqui em cima. Eu vou ver se eu boto depois, eu gosto mais de trapdoor. Bom, nessa parte aqui já tá tudo feito. Agora tem que fazer essa outra parte aqui, que é a parte um pouquinho mais chata de fazer. Mas não é tanto não. Bom, vamos começar aqui, subindo aqui, né, pra quebrar todas essas tochas. É, não tá sendo tão fácil quanto eu imaginava. Boa, sem tochas. Quebrar mais um aqui, bem de boinha. E eu não trouxe balde de água. Bom, vou lá buscar água e torcer pra que não dê problemas. Bom, vocês podem fazer um Tzinho aqui nesse canto, um Tzinho aqui no outro, água... Ó, as aranhas nascendo. Sai, sai. Bota outra aguinha aqui, olha. E daí aqui, ó, tá vendo esse espaço que quebrou? Você pode quebrar ele, ó. Botar gelo, né? E pra dar tudo certo, tem mais gelo aqui? Tem. Vamos quebrar mais um, olha. Quebra aqui, ó. Quebra aqui. Daí o que você faz? Matar a aranha que tá enchendo o saco. E quebra aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Quebra todos. E aí, se der tudo muito certo, quando a aranha nascer, ó, ela vai vir correndo pra cá, correnteza, e vai vir pra cá. Calma, já mostra o resto. Agora aqui nessa parte mais aqui do bomb spawner, é bom você quebrar essas pedras em volta, né? Porque só vai atrapalhar. Quebra essas tochas aqui todas que também só estão atrapalhando. E bem aqui no meio, eu vou colocar gelo porque eu gostei do gelo. Mas você pode colocar o que bloco? Você tampa em cima do bomb spawner porque ele tampa o jeito que vai nascer, né? Bom, e se tudo der muito certo, quando você descer aqui, já vai ter aranhas pra você matar. E um esqueleto. Pronto. Mas ainda a farm não está completa. Tem mais uma coisa que você pode fazer pra melhorar ela. Só que dá um pouquinho de trabalho fazer ela. Você tem que vir bem aqui, ó, nessa altura. Pegar uma slabzinha. Ó, bota slab aqui. Bota slab aqui. E bota slab aqui. Tem que botar um bloco aqui. Boa, e bota o bloco aqui. Se tudo der certo, agora a água vai vir até aqui, que é o lugar mais longe possível. Tu quebra esse bloco e esse bloco. Daí você passa pra cá bem rápido, sai, tampa aqui e bota o bloco aqui. Daí, agora quando você segurar o shift aqui e quebrar, as aranhas vão continuar subindo, mas elas vão vir mais perto. Daí agora é só você matar elas. Daí se vocês tiverem alcance ou saque, acho que é alcance, né? Coisa que eu não tenho. Você consegue matar todas de uma vez. E também tem a vantagem que se você enrolar pra matar, elas morrem afogadas. Então ainda dá bom. Bom, o meu plano é o seguinte. Se vocês olharem bem aqui, é na frente de
de casa tem esse rio de gelo, né? O meu plano é fazer alguma entrada por aqui pra vir parar na farm. Mas agora isso não vale a pena fazer. Vamos só dar uma farmada de XP aqui, ó. Ó, nível 10. Agora, uma coisa que eu acho que seria uma coisa bem legal de se fazer seria decorar essa farm e coletar XP pra fazer a armadura que a gente tanto quer, né? Mas isso vai ficar pra amanhã. Então, ó, quem viu o vídeo até aqui, eu quero que comente aranha. Eu quero que vocês comentem a parte que vocês mais gostaram do vídeo. Esse vídeo foi um pouquinho mais calmo, porque a gente já fez farm de aranha, então não precisava ensinar muita coisa. Eu fui mostrando pra vocês. Mas eu estou com um projeto de mob spawner. Nossa. Vocês vão gostar, calma, aguarda, só aguarda. Eu vou nem falar o que é, só aguarda. É isso aí, mano, deixa seu like, espero que tenham gostado do vídeo. Ali do lado tem a playlist do nosso mundinho, então clica aí, faz maratona e comenta alguma coisa. É nóis, falou e tchau.